Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao meu canal e que Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus. Lucas 11, versículo 24, diz assim: quando o espírito imundo tem saído do homem, anda por lugares secos, buscando repouso, e não o achando, diz: tornarei para minha casa, de onde a saí. E chegando, acha varrida e adornada. Então vai e leva consigo outros 7 espíritos piores do que ele. E entrando ali, habitam. E o último estado desse homem é pior que o primeiro. Eu quero que você preste muita atenção nessa palavra, pois foi o próprio Senhor Jesus que estava falando sobre o mal, o espírito maligno e o que ele faz na vida das pessoas. Então olha a importância de você orar e repreender todo o mal. Olha a importância de você ser livre. Talvez você fale: poxa, isso não dá certo na minha vida. Meu casamento não dá certo. Minha vida financeira não dá certo. O meu trabalho não vai. Os meus filhos cada dia piores. Enfim, uma série de coisas acontecem na sua vida. Talvez exista um mal que está impedindo a sua vida de caminhar, uma força maligna, e nós vamos orar forte, nós vamos orar para que esse mal venha a ser repreendido, e para que seus caminhos sejam livres, para que o seu caminho seja abençoado, para que o poder de Deus realmente tire toda a amarração da sua vida. Você crê? Então eu quero orar junto com você, num ato de fé. Eu quero que você ore comigo até o final desse vídeo. E eu tenho a certeza que após essa oração, você será livre. Você será abençoado. Eu tenho a certeza. Feche os olhos em nome de Jesus. Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, meu Deus, eu oro por esta pessoa neste momento, que talvez tudo para ele, tudo para ela, tem dado errado. Eu oro por essa pessoa, meu Pai, que se encontra com a vida amarrada, com a casa, a família destruída, essa pessoa que, meu Deus, não consegue vencer, essa pessoa que não consegue, meu Pai, conquistar, que não consegue ver esperança, e talvez exista um mal por detrás. Existe, meu Deus, talvez por detrás uma amarração, uma obra de inveja, uma obra, meu Deus, maligna, agindo e destruindo essa pessoa. Mas através do nome de Jesus, eu determino que essa pessoa seja liberta nesse momento. Eu levanto a minha voz na autoridade do nome de Jesus contra todo o mal que a oprime essa pessoa, contra todo o mal que oprime a sua vida, contra todo o mal que oprime os seus caminhos, contra todo pensamento maligno, contra toda inveja, contra toda amarração que está amarrando a sua vida. Eu digo em nome de Jesus, saia da vida dessa pessoa agora. Saia dos caminhos dessa pessoa agora. Bata em retirada todo o mal. Em nome de Jesus. Seja livre. Seja livre. Em nome do Senhor Jesus. Pai, abençoa essa pessoa. Que a partir de hoje, nenhum mal venha prevalecer contra ele, contra ela. Mas que o Senhor venha abençoar, meu Pai, os caminhos dessa pessoa, os projetos, os sonhos. Dê a vitória que essa pessoa precisa. Traga de volta, Pai, a alegria. Receba paz aí no seu coração. Receba a alegria de Jesus. Receba força. Seja livre, pois essa é a vontade de Deus. Que você tenha a verdadeira alegria. Que você tenha paz, em nome de Jesus. E você que crê, diga amém e graças a Deus. Amém. Você crê que foi abençoado? Eu tenho a certeza que o poder de Deus, ele te abençoou, que o Espírito Santo te visitou nesse momento, e que esse mal que talvez estava agindo na sua vida, ele foi repreendido, ele foi paralisado através do nome de Jesus.
Fique firme, Deus é com você. Eu queria que você, que precisa de oração e deseja oração, deixe aqui no comentário o seu nome, seu pedido de oração. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Talvez alguém que você conheça que está sofrendo, que está enfrentando lutas. Compartilhe esse vídeo. E se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever no meu canal. Faça isso. Deus vai abençoar a sua vida. Sempre tenho postado uma palavra de fé, uma oração que tem abençoado muitas pessoas e também vai abençoar a sua vida através desse canal. Tá bom? Um forte abraço. Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.